Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas! Hoje é dia de comemorar! Isso porque temos o retorno delas, The Kardashians. Inclusive, Star Plus, troquei de e-mail. Estou esperando o press kit, viu? Se você estiver assistindo esse vídeo. Por favor, mande e-mail que eu te mando o meu endereço novamente, pois Breno Moreiro agora está agenciando Breno Moreiro. Pois bem, elas voltaram. Eu botei uma make festa, porque nada abaixo disso para o evento de hoje. Gente, temos o que para falar aqui? Kourtney, buchuda mais do que nunca, inclusive não tá mais, né? Porque o bebê nasceu. Kika, trabalhando. Nossa, gente, como eu trabalho muito. Ai, meu Deus, Mama Cris triste, sem sal, continuando sem sal. Kylie, sorrindo. Chloe, sofrendo. E tudo isso você vai ver aqui comigo, meu cristal. Ó, ó, eita. Eita como brilha. Muito prazer, eu sou Breno Moreiro, seu sommelier de tretas gringas de tretopal, que sou arroba Breno Moreiro em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Gente, olha, o Star Plus me notou, porém, eu saí da assessoria anterior e elas não me passaram e-mail. Injusto, né? Pois bem, vamos fazer um mutirão lá no Instagram da Star Plus e falar assim: Star Plus, mande o press kit de Kardashians para o nosso cristal Breno Moreiro. Ele merece. Gente, vamos mostrar o nosso poder para o Star Plus? Porque esse press kit, eu tenho certeza que ele vai chegar aqui. E eu tô curioso, gente. O que que vai ter nesse press kit? Entendeu? Pois bem, vamos começar. Que o episódio de hoje é o seguinte. Teve um breve resumo do que vai acontecer nessa temporada, tá? A Kylie chorando, falando assim: ai, meu Deus, não sei porque eles gostam tanto de falar da minha cara, fia. Pois bem, se você não ligasse para que os outros dissessem, você não seria a nossa cristal beiçuda, que você não ia botar a boca. Então, fia, você só é famosa porque tem gente falando de você. Se você começa a jogar a culpa nas pessoas por falarem de você, sendo que você é que dá o assunto para as pessoas falarem, você tá sendo, no mínimo, cínica. Agora, no máximo, você tá sendo maluca. Então, por favor, bote um pouco de senso nessa cabeça, porque o beiço inchado desse jeito, não é possível que tenha uma grama de senso ali, né? Não, te enxerga, né, beiçuda? Elas esquiando, gente, eu acho que é montagem. Não acho que elas esquiando, não, tá? Elas estão muito compridas ali. E a Mama Cris, já com um terninho marrom, fala assim: ai, welcome back to season 5. A gente já acompanhou, né? Que elas saíram de uma dinâmica de abertura mais vingadoras do ácido hialurônico e BBL. Agora elas estão numa vibe mais Duna, intergalácticas. O que que isso tem a ver com as Kardashians? Não, me explica. Por que que a Kylie está de capuz e vestido? A Chloe tá mais bonita, viu, gente? A Kika parece que o vestido dela tá pregado de suor. Essa sandália dela toda amarrada, igual um pernil de Natal, Deus a livre. A Kourtney básica. A Mama Cris, espetacular. Meu Deus, a fenda da Mami. A Kylie, gente, eu não sei se eu gosto da Kylie cobrindo o pescoço, não, sabia? Que eu acho que ela fica muito achatada. A Chloe tá bonita, né? Pronto, é isso. Falei de todo mundo que importa. A Kika com o manto, né? Aí a Kika tá bem... Ei, Kika e Marcela Carrasco. Eu vejo uma similaridade. Ai, gente. Amiga, será que eu decifrei sua nova estética? Não sei. Se você estiver assistindo, comenta aí. Ah, gente, marca a Marcela também. Olha, eu estou no momento da minha carreira que eu quero que você me assuma
como seu youtuber favorito, tá? Quero compartilhando, falando de mim em todos os lugares possíveis, gente. Eu estou no momento de crescer e ser visto. Já sei que eu faço um bom trabalho aqui no YouTube, que eu tenho a nossa comunidade, né? O nosso ecossistema. Agora eu tenho que só me expandir. Pois bem, o nome desse episódio é Bem-vindo à Minha Mente. E são 50 minutos, gente. Eu pedi apenas um pão com ovo e mortadela. E as Kardashian me deram um buffet completo. Começamos com a Kourtney. Tem esse tanto de mulher sentada na cama dela. E ela, igual aquele bonequinho que tinha no Kinder Ovo. Que era só uma bolinha assim. Aí tinha um corpinho de cima e um corpinho de baixo. É o cristal sem glúten. E essas amigas, gente, ela acabou de contratar, né? Deve ter acabado o contrato com a Edson Reis. E ela falou assim, tá... Preciso de mulheres mais maduras, porque agora eu tô nesse momento da minha vida mais madura, que eu sou mãe pela 50ª vez, então eu preciso mostrar respeito, né? E a barriga dela deste tamanho. E o que eu fiquei mais chocado, assim, é que ela não engordou por completo, né? Só a barriga que tá deste tamanho... E o resto tá normal. Se bem que, agora que eu tô entendido mais de maquiagem... Inclusive, ó, Nina Secrets. Ai, um beijo, Nina. Olha minha maleta da Nina. Eu tô me sentindo o maquiador mais profissional do mundo, gente. É que eu fui na festa da Nina Secrets e o brinde era essa maleta. Olha o meu batom, Breno Moreiro. Pera que eu vou mostrar, ó. Ó as penduricalho. É, fia. Ó. Então, do que eu tava falando? Ah, é. Agora que eu tô mais entendido de maquiagem, gente. Colocar o contorno na Kourtney inteira, mas em volta da sobrancelha não tem nada. Parece que botaram assim um pó de cenoura nela. Olha, aqui tá de uma cor, aqui tá de outra cor em cima da sobrancelha. Aí aqui tá outra cor e aqui embaixo tá outra cor. Fia, você tem dinheiro e não tem um maquiador bom? Nossa, pro menino que tá aqui em São Paulo decifrar o desastre que tá sua maquiagem? É, fia. Você vê, né? Às vezes dinheiro não é tudo. Mas pra mim seria. A Kourtney do nada vira e fala assim, ai gente, eu tenho muitos momentos de ai me belisca pra ver se eu tô sonhando, que ai é muito bom estar grávida. E aí o Travis liga pra ela no meio do depoimento, falando assim, hi babe, não sei o que, não sei o que lá, reza aí pra mim. Aí a Kourtney começa a orar. Gente, como... Que uma pessoa pode se passar tanto. Do nada, virou mãe de novo. Ai, que agora eu sou uma mulher de Deus. Vê se a Kourtney tem cara de quem vai orar. Ela precisa de uma oração. Com essa maquiagem horrorosa. Agora ela é a mulher mais católica, fervorosa do mundo, né? Casou na Itália, às vezes é isso, né? Tudo bem que o casamento dela foi uma coisa bem católica mesmo, né? Eles tinham que casar nos Estados Unidos pra ter uma certidão pra aí sim o padre fazer o casamento. É alguma coisa assim que eu lembro. Cobrir esse casamento, né? Por favor, vai lá assistir esse vídeo porque é maravilhoso. Foram 3 casamentos do Cristal Sem Glúten e do Caveirão. Foi uma temática bem católica, fervorosa, né? E ela tá trazendo essa personalidade que tava adormecida. O Rocky puxou lá das entranhas dela e falou assim, mãe, começa a orar pro meu pai. Porque esse homem viaja, né, gente? Ó, bate na madeira. Deus me livre e guarde. A oração da Kourtney é assim, ó. Meu Senhor Jesus Cristo, eu rezo para que você mantenha uma parede de fogo em volta do... Proteja os dedos dele, proteja a cabeça dele, amém. Ai, gente. E aí ela pega no bucho e fala assim, estou grávida de 31 semanas e meia. E aí a produtora vira e fala assim, ó, Kourtney, e aí, você quer contar o que aconteceu? Aí ela, não muito, não tô afim de contar.
Mas aí ela conta, né? Porque ela lembrou que esse é o trabalho dela. Contar da vida dela. Nossa, que difícil, hein, Courtney? Se bem que agora, gente, ela tem uma desculpa plausível pra falar assim, olha, eu sou mãe de 4 crianças. Do bucho dela, né? Que ela é madrasta de outras 3. Que é os filhos do Travis. Aí, o que aconteceu foi... Ela ficou sabendo dos problemas da gravidez porque... Ela chamou um médico... Que é muito bom, especialista em gravidez de alto risco, para ir lá na casa dela fazer o ultrassom. Para todo mundo ver o ultrassom do Rocky. Que a gente já sabe como o neném nasceu, né? Etc e tal. E aí, durante esse ultrassom, ele viu uma coisa estranha e falou assim: olha, a gente vai ter que investigar isso. Pois bem, gente. Teve que operar um menino enquanto ele ainda estava na barriga. E aí fez um buraco no líquido amniótico. Essa mulher tinha que ficar de repouso absoluto. Não podia dirigir. Não podia ficar em pé por mais de 20 minutos. Comer muito bem. Ser paparicada. E aí, por isso que eu falo que fez sentido a desculpa dela. Agora de tipo, ah, eu sou uma mãe muito ocupada. Estou em processo de recuperação da minha criança. É por causa disso. E... ainda teve um parênteses, que ela falou assim, you guys, esse problema do meu bebê não está relacionado com eu ser uma mulher mais velha gestando, e sim, porque é uma condição rara que resolveu aparecer aqui nesse momento da minha vida. E o pior é que quando ela recebeu essa notícia, o Caveirão tinha acabado de viajar. E aí ele ficou preocupado. No avião dele quebrou o Wi-Fi. E aí ele tinha que ficar tentando reconectar. Mama Cris levou a Courtney lá pro hospital. Deu tudo certo. O Caveirão mal chegou, já foi direto pro hospital. E ela falou assim, meu Deus, como eu amo meu marido. Glória a Deus, Senhor Jesus Cristo. É pra orar de pé. Aleluia, irmã. Que agora, né, lembra que ela é católica fervorosa. E, gente, um detalhe que eu não posso deixar passar é a camiseta. It's a boy. É um garoto. If I were a boy. Nossa, eu tô muito inspirado pra gravar esse vídeo, gente. É com... imenso prazer que eu gravo esse vídeo, porque eu tô muito feliz que elas voltaram, né? E espero que renove. Espero que renove, porque, ai, é um vídeo que já tá garantido ali na semana, entendeu? Eu não preciso pensar. É só sentar e hablar. Sem se contar, gente, que eu não sei se você reparou, mas a Courtney é muito mãe de menino. É o terceiro menino que ela tem. De 4? Meu Deus. E aí a mamãe Cris falou assim, Courtney, minha filha, chá de bebê desse menino, o que que a gente vai arrumar? Aí ela falou assim, mão, esqueci a peruquinha, né? No próximo eu venho com a peruquinha. É porque eu tô tão... olha meu cabelo, gente. Olha aqui. Eu tô tão no mood de festa que eu não quero me embarangar. Hoje não. Outros dias talvez. Mãe... o tema para um chá de bebê vai ser Disney Vintage e pretzels, muitos pretzels. Ai, gente, que delícia um pretzel, né? Desde que eu mudei pro Brasil, nossa, acho que eu não comi um pretzel bom. Acho que eu nem comi pretzel, na verdade. Porque quando eu morava fora, eu morava perto do Lidl. E aí tinha Lidl, que é um supermercado alemão. Dava 5 horas, eles começavam a soltar os pretzel. Uma manteiguinha, meu Deus, que delícia. Sofria, mas também comia bem, né? Agora vamos para Kim. There's people that are dying. A Kim, gente. Nossa, se eu tivesse perto dela, eu ia torcer o pescocinho dela. Porque ela tá com um discurso tão chatinho, mas tão chatinho. Gente, agora é a Kim, tá? Ano passado, eu fiz um acordo comigo mesma que eu ia parar de trabalhar. Mas, gente, eu trabalho tanto. Mas eu trabalho tanto. Quando troca pro bloco da Kim, começa a tocar Work Beat, da Britney Spears. Gente, estou muito ocupada. Vou ficar 24 horas aqui em Nova York. Trabalhar a minha zona de conforto. Eu tenho marcas, eu tenho faculdade, eu tenho 4 filhos para criar. Eu tenho desfiles a comparecer, eu tenho que andar de jatinho. O mais interessante é que ela fala tudo isso, que ela tá sempre muito ocupada. E tudo que aparece enquanto ela tá falando isso são os close de bonita. Kika, como que você quer que a gente te leve a sério? Não!
um pouquinho de autocrítica não vai te fazer mal, tá? É o conselho que eu te dou hoje. Você é tão ocupada, né? Às vezes você não tem tempo de pensar nessas coisas. E o bloco inteiro da Kika é todo mundo perguntando assim: ai, Kika, como que você vai conseguir fazer isso tudo? E ela: ai, não sei, meu Deus, mas gente, eu tenho que fazer. Porque eu trabalho demais. Ai, eu trabalho muito, muito, muito. Ai, ó, cansei. Vamos para o bloco de Mama Cris e Chloe. Elas estão indo visitar Scott Desek. Eu não sei nem se é só Scott, né? É o Scott Ozempic. Não é Scott Desek. Porque o homem emagreceu demais. Ele sofreu um acidente e afetou a coluna. E aí ele teve a mobilidade reduzida. E aí ele engordou bastante. A Mama Cris, a primeira coisa. Ô, gente, povo mais antigo é foda, né? Tudo é sobre estar magro. Meu Deus do céu, a primeira coisa que a Mama Cris falou: Scott looks great. O Scott tá ótimo, lindo, maravilhoso. Interrompemos a programação pra dizer que lá no TikTok o povo tava falando que essa caixa de remédio na geladeira do Scott é, na verdade, Ozempic. Ou Mounjaro, que é uma versão mais potente do Ozempic. Achei que é uma observação legal de colocar aqui no vídeo. E aí, do nada, o Scott começa a jogar comida na boca da Chloe. A Chloe, igual aquelas lixeiras de palhaço que tinha em parque de diversões, a boca dela, deste tamanho, ela assim, ah. E o Scott errando tudo. E aí, depois, o nosso cristal canceriano lapidado em forma de lágrima aparece no confessionário, gente, do jeito que eu gosto. Platinadíssima. Com um pingente de coração, de rosa, uma maquiagem bem garota. Ai, nossa, é nessas horas que eu lembro que ela é o cristal canceriano lapidado em forma de lágrima. A mulher está um luxo, mais esposa de pagodeiro, impossível. Chloe, você é a minha favorita. Ai, falei. Falei das irmãs Kardashian, das Jenner abençoada. E aí, gente, a Chloe tá falando que ela finalmente tá se livrando dos 30 anos de idade, né? Que ela vai fazer 40 esse ano. Eu espero que ela faça uma festa, tá? Que eu preciso analisar. Aí, junto os três na mesa, fala assim: ai, como que tá o Meizo? Ai, Mama Cris, o Scott falando, né? Ele tá muito empolgado, porque você falou que ia dar um carro pra ele. Mas isso é só daqui 2 anos, com o Meizo vai fazer 14 anos. Caso você não saiba, o Meizo tá morando com o Scott. E eu acho que a Penélope fica indo de uma casa pra outra. O Meizo, não mais. Eu acho que ele não gosta do Travis. Ele é filhinho do papai dele. E aí ele não quer se misturar e prefere deixar a mãe de lado lá, ficar lambendo o Travis, do que ficar perto dela. E aí, do nada, nessa história de ai, que o Meizo quer dirigir, a Chloe traz uma história de que a Mama Cris vomitou nela de tabela, enquanto a Mama Cris estava no carro, virou pra trás assim, vomitou, o vômito bateu na Chloe. Oh, gente, que nojeira, né? E aí, estragou uma jaqueta que a Kika e o primeiro marido da Kika tinha dado, essa jaqueta era muito cara e ela ficou triste, tipo assim. Hã? E aí, no meio dessa conversa, começa a falar assim: ah, não, que o tempo com a Caitlyn era muito bom. Inclusive, a Caitlyn tá participando de um documentário pra falar mal da gente. O documentário se chama House of the Kardashian. E ninguém quis participar, que era mais o círculo íntimo das Kardashians. Exceto a Caitlyn. Gente, a Caitlyn é obcecada em falar mal das Kardashian, né? Nossa senhora, meu Deus. É a mulher trans mais close e errado que eu conheço na minha vida. Nossa, ela vota nos políticos errado. Ela só fala besteira. Não é à toa que o povo se afastou dela, né? E a Kika, tipo assim, ai, ó, pode falar mal, tá? É o meu padrasto, que elas ainda chamam a Caitlyn de pai. Porque a gente tá falando do papel da Caitlyn na vida delas. Isso não tem a ver só com o gênero, entendeu? Aí a Kika tá foda-se pro documentário, que ela falou assim: olha, foi um ótimo padrasto, adoro a Caitlyn, pode falar o que quiser, o que vem de baixo não me atinge. O que ficou nas entrelinhas. Aí, gente, vamos pra uma parte mais tensa agora, né? Chloe e Trista. You guys,
Olha, eu não mereço todo esse sofrimento. A Chloe tá indo lá bater na porta do Trista. Pra quê? Que ele tá indo pra Cleveland. E ela fala assim, voa, passarinho, voa e não volta nunca mais. Não que eu esteja comprando a narrativa dela com o Trista nessa temporada, que é do eu não quero ele mais. Ele pode vir pintado de ouro. Pintado de ouro. Pode vir também se arrastando pros meus pés, que eu vou falar assim, não. Não, eu não te quero, Trista. Mas é num tom meio debochado, sabe? Acho que é tão autodepreciativo relativizar tudo que esse homem causou na vida dela. Não, gente, a Chloe é maluca, tá? Tá, o contexto é, ela tá indo lá visitar ele, porque ele tá indo pra Cleveland. E aí é como se ela estivesse indo lá pra saber se, ah, em que pé tá a mala. Só que a Chloe, nesse negócio dela malhar muito cedo e tal, gente, eu estou vendo resultados, tá? Músculo, a plástica não traz. Olha o tríceps da mamãezinha. Caraca! Nossa, a Chloe tá gostosa, né? Meu Deus do céu. Pelo menos nisso, ela tem que se garantir, né? Aí a maluca vira e fala assim pra produtora, enquanto ela tá dando lá o depoimento. Sinto que os últimos anos, não sei se traumático, é exagero pra falar de como foi. Aí a produtora, não, não, não. Não é não, meu amor. É a palavra certinha pra você usar pra descrever tudo que você passou nesses últimos anos. Gente, a Chloe é maluca. Que canceriana é essa que tem essa memória de peixe quando o assunto é trauma? Aí o Trista... Oh, gente, o cheiro de esgoto. É porque a Chloe entrou dentro da casa do Trista aqui, né? Nossa, mulher bonita, produzida dessa, entrar nesse esgoto. Aí ele fica assim... Não, porque eu acho que assim, Chloe, a gente devia fazer uma ponte... Pra conectar as duas casas. Que ia ser uma casa muito maior. Detalhe. Ele mora praticamente de frente pra casa dela. E sabe o que eu acho mais engraçado? A Chloe fica nessa assim. Ai, olha como eu sou melhor e superior. Mas, fia, ele continua na sua vida e continua te incomodando. Ok, que é tipo, ai meu Deus, volta pra mim. Mas você não quer? Então ele continua te incomodando. Vamos recalcular a rota? Vamos deixar o Tício onde ele deveria estar e não você indo atrás dele pra saber como que ele tá? Ok que ele é pai da True, ok que ele é pai do Tatum, mas ainda assim existe uma coisa chamada divórcio, separação, tutela, sabe? Vamos se atualizar? E aí, agora a gente vai pra Paris pra sofrer, né? No caso, eu vou sofrer, porque agora é o bloco dela, da Sem Sal. Ah, a produtora pergunta assim, tá tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Por isso que ela dá certo com o Scott, né? É dois bocas de ovo, sem sal. Nossa, ovo gema mole, sabe? Aí... Ela vira e fala assim, quero dizer uma coisa. Eu sinto que eu sou, obviamente, a irmã mais chata. Uau! Alguém conhece a palavra autocrítica? Pra falar que eu não elogio, gente, teve um avanço aí, né? Ganhou um ponto. Agora ela é menos 99.999 sem sal insuportável. Antes ela era menos 100 mil. Ai, que não sei o que. Eu assisti as temporadas anteriores e tô sempre falando das mesmas coisas. Cavalos, I love my horses, my anxiety, a ansiedade dela. Gente, eu não sou chata. Pergunta os meus melhores amigos. Fia, é lógico que eles vão falar assim, ai... Ela é super legal, super gente boa. E, gente, sabe por que ela tá em Paris, né? Porque ela vai falar do desfile da L'Oréal. E ela tá indo também jantar com a Kylie. Aí aparece a Kylie, gente. Enquanto que uma é o próprio desbunde, a Kylie está um luxo. Não aguenta a Kylie usando marrom, mas enfim. O cabelo da Kylie tá com uns reflexos meio avermelhado, meio bagunçado. Aí ela vira e fala assim, ai, deixa eu tirar só uma selfiezinha aqui, ó. E a Sensal esperando ela lá no carro. Isso, Kylie, faz a Sensal sofrer um pouquinho. E a Kylie assim, ó, belíssima. You guys. E ela ri, ela flerta. A mulher tá radiante. É por causa do Timothée Chalamet? Gente, vamos ser realistas, né? O que que um homem assim, ó, dessa finurinha,
Vai fazer qualquer cosquinha de felicidade na Kylie. Vou te dar um exemplo aqui, ó. O que que a Kylie tava acostumada? O que que o Timothée Chalamet tem a oferecer? Isso é tudo meritíssimo. Sem contar que a Kylie tava falando que ela atrasou... Assim, né? Tudo leva a crer que ela teria atrasado o desfile da Dolce & Gabbana por 47 minutos. Só que, na verdade, ela não sabia que ela tava atrasando. Que tava um monte de gente em volta dela. E aí, as duas estão igual a Yang, né? A Kylie igual uma estalta grega, que esse pano branco amarrado em volta dela. Parece até uma camisa de força, né? Às vezes é camisa de força mesmo, já que ela tá indo encontrar sem sal púrpura e livre, espontânea vontade. É, realmente. E uns tanto de comida, ai, me deu uma fome. Nossa, eu tô cansado de sentir fome, meu Deus. Todos isso que eu tô gravando estão me dando gatilhos. E vai continuar dando, né? Porque agora a gente vai falar do chá de bebê do Baby Rock. E o tema foi Disney. Olha os waffles com blackberry, que é a mora, né? E morango em formato de Mickey, gente. Será que esse ano eu vou pra Disney? Ou será que esse ano eu vou conseguir concretizar o plano de ir pra Disney? Eu acho que eu vou. Porque agora eu tô sentindo a mão coçando. É o dinheiro vindo. A mamãe que disse falou que tava muito animada pra dar o chá de bebê pra Courtney. E a Mama Cris tá um desbunde de beleza, um deslumbre, confundi as palavras. Ela tá com um terninho de tweed, que eu queria, e um pijaminha brilhante que eu amei. Mama Cris, você é realmente a minha mãe, né? Porque eu herdei o seu bom gosto. Tava tudo lindo, maravilhoso, até que ela recebe uma mensagem da Courtney falando assim: Mom... So, before I got ready to go to the party, I got tested positive for COVID. E aí a minha diva, Mindy Weiss, chega... Olha como que ela chega marotinha, com jeans do Mickey. O cabelinho de Shih Tzu. Ai, gente, eu adoro a Mindy Weiss. Eu adoro essa dupla, Mama Cris e Mindy Weiss. Aí a diva fala assim, meu Deus, não sei o que, não sei o que lá. E a Mama Cris já querendo chorar. Não, porque nós escorpianos, nós somos emoção à flor da pele, né? A história, resumindo, foi o Travis voltou da Europa. E aí ele deu negativo no teste. Isso é a Courtney contando. E aí eles estavam se beijando por 6 horas. Isso é valor de mulher cristã, católica, fervorosa, Courtney? Beijar o seu marido por 6 horas? Ela falou assim, eu sinto que o Travis tá ficando mais quente que o normal. E não é porque a gente tá se beijando por 6 horas. Ela não podia deixar de ser pique-me, né? Mas eu passo esse pano, né? De mulher grávida a gente não pode falar mal, né, Hailey Bieber? Aí, gente, ela falou que o Travis não tava positivado pro Covid. Ela tirou o teste, deu positivo e ele também. Aí a mamãe queria falar assim, não, minha filha, vem cá de máscara. Sabe por quê? Eu mobilizei tudo aqui pra essa festa acontecer. Se eu mandar todo mundo embora com tudo aqui já arrumado pra essa festa acontecer, fia, não vai rolar. Eu não vou fazer essa festa depois. Mindy Weiss, uma mulher ocupada. Aí beleza. O caveirão chegou com roupa de caveirão. Literalmente. E a Courtney chegou igual a serpente da Bíblia, né? Nossa, ela tá realmente na estética da Bíblia. O bolo, gente, é a coisa mais linda do mundo. Mas antes de falar do bolo, tem um coral bem à la Disney mesmo. Disney vintage. Umas bandeirinhas assim, baby bark. Ai, a coisa mais chique do mundo, gente. E assim, o motivo pra ela pedir uma festa com o tema Disney é que ela nunca ficou tanto tempo sem ir pra Disney na vida dela. Que ela é uma garota da Disney. E realmente, gente, teve até uma seguidora aqui, um cristal do nosso ecossistema, que viu a Courtney lá e me mandou imagens. Querido, não vou lembrar o seu nome, me perdoa. Mas eu lembro desse evento. Aí depois chega Kika e Norte, combinandinhas de Chanel. E as comidas, nossa, dá uns close nas comidas. Tipo assim, churros, pretzel. Olha o bolo. Que coisa mais linda. Gente, eu tenho os stories dessa festa. Quer que eu analiso? Comenta aí, eu posso analisar, tá? Vai ser um vídeo extra, tá? Que eu tô agora, assim, entregando.
É vídeo, vou entregar. A Chloe apareceu uma sereia, tá? Um vestido azul belíssimo. A True já com seus bons 2,20 metros, né? Com apenas 6 anos de idade. E aí tem um discurso lá. A Chloe pega duas tampas, assim, daqueles negócios chique de servir comida de hotel. E bate assim, ó. Igual aqueles macaquinhos de circo. Ela fala assim, vamos brindar ao Rock. Aí ela faz um discurso, pede a Mamãe Cris pra fazer um discurso. A Mamãe Cris já revela o nome da criança antes da hora. A Kika pega o lugar de fala ali e fala assim, não que esse seja o nome confirmado, mas se for Rock, graças a Deus é um nome que combinaria, né? Porque teve aí um caminho turbulento até essa criança nascer. Aí o povo começa a reclamar assim, não, Mamãe Cris, no 13º neto, você ainda tá dando umas bolas fora dessa? Pelo amor de Deus. O mais interessante desse momento é a Courtney toda ranhenta, descabelada. E todo mundo lá arrumadíssimo. Gente, é do jeito que a Courtney gosta, né? Que ela é sim a diferente das irmãs. E o que eu achei mais fofinho, gente, é a Mamãe Cris dando o depoimento dela em frente à plaquinha de Baby Barker. Olha que campzinha, a mami, com a orelhinha da Disney. Ai, gente, e nessas horas o Blur não atuou. E que bom, né? A gente viu a verdadeira face da Mamãe Cris, que há muito tempo não aparece. Depois vamos para o Kim Air, que tá a Kika, Corey, com uma camiseta da Beyoncé e a Mamãe Cris. Aí a Kika tá falando assim, gente, 6 horas de viagem até Nova York, agora 15 horas de viagem até Paris. Depois disso eu vou pra Atlantic City e depois to Milan. Ai, gente, sou muito viciada em trabalho. O que, que eu posso fazer? Me deixa, por favor. Queria que eu fosse viciada em quê? Em drogas? Não, eu sou viciada em trabalho. Eu amo trabalhar. E a Chloe falou que não queria ir nessa viagem porque ela tá preocupada com a irmã, Courtney, que tá grávida. Ela falou assim, vai que alguém precisa, né, de ajuda, eu tô lá pra ajudar. Isso é muito canceriano da parte dela, né? Aí chega em Paris, Kika tá lá se maquiando, a Sem Sal, Vela de Chernobyl chega e fala assim, meu Deus, é a Kylie, não acredito que é a Kylie. Olha, ela sabe massagear o ego da Kika, né? Pra falar que a Kika tem 20 e poucos anos de idade, ganhou a Libriana, vaidosa. Aí a Mamãe Cris, gente, aparece na cama. Sabe quando a Foquinha posta lá nos stories aquele filtro que ela tá na cama assim, ó? Ela e a Mamãe Cris junta. Um beijo, amiga. Tem uma encheção de linguiça aqui com a Sem Sal, falando que ela tava assistindo um reality show. Eu, obviamente, não prestei atenção no que ela tava falando. Só prestei atenção no quarto, que é belíssimo. Eu amo essa estética. Quero morar num lugar bem nessa vibe. E aí, a Kika está se preparando para o desfile da Victoria Beckham. Eu não sei se você vai lembrar, mas chegou uma época, gente, que soltaram a notícia de que a Kika atrasou o desfile da Victoria Beckham por uma hora. E aí, aqui, a Kika trouxe a nota fiscal para falar assim, olha, o que aconteceu foi isso aqui. Eu estava presa no trânsito de Paris, um trânsito caótico. E aí a Kika está deslumbrante. Eu amo quando a Kika usa um rosinha, umas cruzes, umas pedras no pescoço. Eu acho essa parte aqui da Kika muito bonita, chique e elegante, tá? A Mamãe Cris também está belíssima, com um colar de cristais. E eu acho que cada pedra ali, ó, tá representando uma criança. Os cristais da Mamãe Cris, né? E eu tô ali, a roxinha aqui, ó, mais no canto. E no final, gente, a Kika é bem cheideira, né? Que ela mostrou o beijinho que ela deu na Victoria Beckham, falando assim, olha, tá tudo bem entre eu e minha amiga, tá? Eu atrasei sim, mas não tem problema não, porque estamos de boa. E todo mundo tava indo porque a Sem Sal ia desfilar. Gente, eu amei, colocou um óculos gigante, tampou a cara da Sem Sal o máximo que dava. Nem a Mamãe Cris reconheceu ela. E aí a Kika, nossa, a Kika é meio colada na Chloe, né? Ó, a dependência emocional, ela lá no carro reclamando assim, não, que a Chloe, eu acho que ela ia adorar estar aqui, mas não apareceu, porque ela tem uma rotina muito fixa. É muito fixa. Ó, Kika, você não tá reclamando aí que o povo fica falando que você trabalha demais? Deixa a mulher com a rotina fixa dela.
Ela é canceriana, ela precisa disso. E aí, gente, assim acabou o episódio. Porém, temos spoilers do que vai ter nos próximos episódios. O desfile da Ascensão em Paris. Que merda. A Malika tá querendo ter um filho. Aí a Chloe falou assim, ô, chama o Robbie pra ser o pai. O Rob falou assim, fia, não dá, eu já fechei a fábrica. Aí depois aparece o Scott se oferecendo. Não, Malika, se deu mal, hein? Nossa senhora. Vai ter a premiere de American Horror Story com a Kika. Aí a Kika também tá fazendo matrícula pra uma estrela na Calçada da Fama. É por isso que ela tá trabalhando muito, né? Gente, a Kika é viciada em ser famosa, eu amo. O Ryan Murphy vai chamar a Kika pra fazer uma série. Essa série já foi confirmada, tá? É ela e a Emma Roberts. A Mama Cris chama na casa da Kika de circo. Não tem contexto, gente. Só ficamos sabendo disso. Aparece a Chloe de faixa. Instantaneamente, o que vem na minha cabeça? Gostosa. Gente, a Chloe tá num brilho, né? Nossa senhora. Como se afastar do Tristan emocionalmente faz bem pro nosso cristal canceriano, né? E aí? O extra é a Chloe tentando falar au revoir, au revoir, au revoir. A Chloe se faz, né, gente? A gente não pode negar. Eu amo. Ela fala assim, ai meu Deus, sou tão burrinha, não sei nem falar francês. Au revoir, au revoir. É assim que eu converso com a Lil, tá? A Charles. A gente ama esposo demais, né? Gostou desse retorno de The Kardashians? Eu quero agradecer a sua companhia, viu, meu cristal? Muito obrigado pela sua companhia. Muito obrigado também aos cristais membros. E te espero no próximo vídeo, neném. Star Plus me manda um e-mail. Vamos fechar esse press kit, amores.